Eu gostaria de encerrar a lição desta semana, amigos, com alguns textos do velho apóstolo que sabia muito bem quais eram as lutas entre a carne e o espírito, as inquietações da batalha deste mundo. E ele diz em Romanos, no capítulo 7, no versículo 24: Miserável homem que eu sou, quem vai me livrar deste corpo, desta natureza carnal que me leva à morte? E ele mesmo diz: Graças a Deus por Jesus Cristo, o nosso Senhor. Porque eu de mim mesmo, se for deixado por mim, eu serei escravo da lei do pecado. Mas se eu for guiado pelo Espírito, eu vou servir a Deus. Perceberam? Guiados pelo Espírito, nós podemos servir a Deus. Notem o texto de Ellen White, no nosso guia de estudos, na lição de sexta-feira. Na vida que se centraliza no eu, não pode haver crescimento nem frutificação. Se vocês aceitaram a Cristo como Salvador pessoal, vocês devem esquecer-se de si mesmo e procurar auxiliar os outros. Falem do amor de Cristo, contem de sua bondade, cumpram todo o dever de lhes apresentar, levem ao coração o peso da salvação das pessoas. Nós devemos levar as pessoas acabrunhadas, turbadas, oprimidas pelo pecado, à graça e à suficiência do Salvador. E é por isso que Ellen White dá um conselho a todos nós: exaltai o homem do Calvário. Exaltai o homem do Calvário. Nós somos vendidos à escravidão do pecado. E se olharmos para nós mesmos, não veremos como nos salvar. Mas se olharmos para Cristo, não veremos como nos perder. Olhe para a graça de Jesus. Ele pagou o preço. É Ele quem vai nos resgatar dos pecados da carne, dos desejos, das reações, das vontades, da natureza carnal. E um outro detalhe, amigos. Percebemos ao longo da lição desta semana que nós sempre vamos servir alguém. Nós só temos que escolher o Senhor a quem servirmos. Nesta batalha entre o bem e o mal, sempre vamos servir alguém. Não há em cima do muro. Não há uma neutralidade. Ou você serve a Deus, ou ao diabo, ou ao bem, ou ao mal. E se você estiver servindo a Deus e enfrentando batalhas na vida, lembre-se daquela velha história de um rei ateu que tinha um servo cristão. E ele disse: Olha, eu sou ateu, não creio em Deus, não creio em nada, e sou um rei poderoso, e você é um escravo, mesmo sendo cristão. E o velho e sábio escravo disse: Rei, o senhor é caçador? E ele disse: Sim, eu sou. Então imagine que o senhor sai caçar patos selvagens, com uma espingarda com dois canos. Os cães latem, os patos levantam voo, e o senhor dá dois tiros. Um pato cai morto e o outro cai ferido. Rei, como um caçador experiente, atrás do qual o senhor vai? E o rei então respondeu: Bom, obviamente eu vou atrás do ferido, porque o morto já está ali, já me pertence. Ele disse: Pois bem, na vida espiritual nós somos os patos, Satanás é o caçador. Ele deu os tiros. Se você não aceitar Jesus, você está morto, você está entregue, você pertence a Ele. Eu posso estar ferido, machucado, perseguido, mas estou vivo. Enquanto as batalhas estiverem aí, lembre-se, você está vivo e olhe para Ele. Quando eu olho para mim, não vejo como me salvar. Mas quando eu olho para Cristo, eu não vejo como me perder. Que Deus abençoe você.